E olha só que notícia legal que a gente vai dar agora aqui no SBT Meio Dia. Vai ser inaugurado hoje à tarde em Piçarras, no litoral norte, o maior museu de história natural da América Latina e o segundo maior museu oceanográfico do mundo. Antes mesmo da abertura, nossa equipe, é claro, foi conferir de perto o que esse lugar reserva aos visitantes. Aqui o visitante mergulha na história dos oceanos e descobre os segredos que ficam debaixo d'água. O Museu Oceanográfico da Univale, a Universidade do Vale do Itajaí, fica em Piçarras, no litoral norte. O prédio de 4 mil metros quadrados tem mais de 200 mil peças adquiridas desde 1993. O Museu Oceanográfico ele é fruto de décadas de trabalho. Um acervo bastante complexo. Essa complexidade não só na obtenção das peças, mas também no preparo dessas peças. Os animais estão empalhados, conservados em formol ou vivos. Cada peça tem uma curiosidade. O passeio aqui começa nos tempos primitivos. Esses meteoritos são as pedras mais antigas encontradas na Terra. O museu também guarda a maior coleção de conchas da América Latina, com 80 mil peças, mas nem todas estão expostas. Desde o início, nós pensamos em colocar todos os principais representantes da vida no mar. E conseguimos. Aqui estão representados todos os grandes grupos de animais e seus filos. Um pouco mais adiante, aquários guardam animais enormes, como tubarões, a lula gigante e arraias. O museu tem peças que foram encontradas em todos os continentes do mundo. Nós temos todos o direito de ter esses espaços, a cultura é um direito universal e nós temos que nos convencer disso, de que nós precisamos mais espaços como esses. O museu abre para visitação a partir do dia 15 de dezembro, de terça a sexta-feira, das 2 da tarde às 8 da noite e nos sábados e domingos, das 10 da manhã às 6 da tarde. O ingresso inteiro vai custar R$ 20. Estudantes e idosos pagam meia entrada.